Stop, you're scaring me. You're scaring me. Foram poucos minutos pra conhecer. A química bateu, a gente ficou. Eu moro na favela, é lá zona sul. É aí que o favelado se apaixonou. A peça fundamental que falta em mim. Vou levar em casa quando for lá. Deixar acontecer naturalmente. Oh, mulher.